Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Com nós não tá muito bem não, gente, mas vai ficar, se Deus quiser. Olha aqui, ó, estamos com um carro quebrado aqui no meio da estrada. É rir para não chorar, viu, meu povo? Tinha ido na cidade com o Ziel, resolver umas coisas e voltando aqui o carro deu um problema aqui, não sei o que é não. Ele acha que é rolamento, eu não entendo mesmo. E já tá bem de tarde. Ele já ligou para um guincho na cidade de Araguaína, né? Que estamos próximo aqui da cidade de Araguaína. Para o guincho vir, e o guincho já tá vindo, gente. Aí depois a gente vai ter que ir embora de van, né? Descer na beira da estrada lá do asfalto, onde pega a estrada de chão. Não sei como vamos fazer, vamos ter que ligar para alguém, pegar a gente lá, né? Já mandei mensagem para minha filha ficar na vizinha enquanto a gente chega. Porque só Deus sabe agora a hora que a gente vai chegar. E o complicado, gente, é que provavelmente nenhum mecânico vai mexer nesse carro hoje mais, né? Vai ter que ficar aí para amanhã, vai deixar o carro, depois já vai ter que vir voltar para pegar esse carro. E é complicado, gente. Agora vamos ficar aqui esperando o guincho chegar, né? Ó, tem nada perto aqui, só as fazendas mesmo. Ó, pegar algumas coisas que tá aqui no carro que a gente comprou, não fizemos despesa hoje não, né? Ainda bem, gente, porque senão seria muito ruim, muita coisa. A gente não pode deixar no carro, né, as coisas. É, tem algumas plantinhas aqui, alguns cactos, vou pôr dentro de uma caixa térmica, que a gente trouxe uns queijos também, né, pra vender aqui na cidade. Graças a Deus, vendemos todos os queijos que a gente trouxe. E é isso, gente, vamos pegar aqui e ver o que dá pra levar. Já deixar aqui mais ou menos organizado, né, até a hora que o guincho chegar, né. Graças a Deus, existe ainda pessoas do coração bom. Quando a gente acabou de parar aqui, ia sair numa caminhonete da fazenda vizinha aqui, com dois rapazes. Eles pararam, perguntaram o que foi, como que podia ajudar a gente. E a gente ficou muito feliz, porque, assim, devido a pessoas de má fé que tem hoje em dia, as pessoas têm até medo de oferecer ajuda, né? Parar, se preocupar. Então, em seguida, já ia passando um mototaxista que mora na cidade mais pra frente, parou, deu contato, perguntou em que podia ajudar, falou que se a gente for para a cidade precisar de qualquer coisa, pode ligar para ele, que ele está à disposição para ajudar. Então eu fiquei muito feliz, não sei o nome dessas pessoas, mas por acaso elas veem esse vídeo. Fica aqui o nosso agradecimento, tá bom, pessoal? E falar assim, que Deus sabe de todas as coisas, né? E sempre coloca pessoas para ajudar a gente, né? Quando a gente precisa, por isso que a gente sempre deve fazer o bem, né? Porque ele sempre volta para a gente. E é isso, pessoal. E eu passei minha perna no mato aqui, ó, que o carro tá parado bem na beirinha aqui do acostamento, tem nem acostamento, na beira da estrada aqui. Queimou, gente, minha perna, não sei se é uma lagarta, tá assim, pegando fogo, ardendo. Eu vou até procurar, deve ter encostado em alguma lagarta, que tem umas que são bem venenosas, né, mas espero que não dê muito problema assim. Então mandou suportável até agora. Então é isso, gente. Vou mostrar pra vocês aqui o que vai acontecer, mas eu acredito em Deus, que Deus vai providenciar tudo, vai dar tudo certo. A gente vai conseguir arrumar esse carro, nem que for daqui pra amanhã. Vamos voltar pra nossa casa, né? Nós tínhamos ainda os planos de fazer algumas coisas hoje, mas não vai dar. Mas não tem nada não. O importante é que a gente tá bem, né? O carro, esse aqui, depois o mecânico arruma, né? A gente trabalha pra arrumar o dinheiro pra pagar aí. E é isso. Gente, ó, eu passei aqui aberando o carro, ó. E na hora que eu passei, gente, que eu passei por aqui, ó, eu já senti a perna ardendo, queimando, que eu ia sair ali na frente. E aí eu vim olhar aqui, ó, encontrei. Deixa eu só mostrar pra vocês. Olha, vou tentar focar, não sei se eu vou conseguir focar. Olha os pelinhos dessa lagarta como é fino. Gente, a minha perna tá queimando igual fogo. Tá igual pimenta ardendo, olha. Então, se por acaso vocês verem, não encoste nessa lagarta. Ó, ela é pequena, mas olha os cabelinhos dela. Gente do céu, esses cabelinhos aqui é muito perigoso. Pois tá ardendo, ardendo a minha perna. Aí, ó, eu tinha quase certeza que era uma lagarta. Tem algumas, gente, que dá até febre na pessoa. Vou mostrar ela pro Uziel. Tá ali, ó, do outro lado da estrada, o celular do nada desfocando. Aí, focou. A caixa aí, ó, que eu levei os queijos. Deixa esse carro passar, gente, muito barulho. A
Aí, gente, eu vim trazendo umas plantinhas. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu aproveitei. Ó. Um monte de cacto. Depois eu vou fazer uma... um vídeo mostrando pra vocês. Coleção. Então, coloquei elas aqui, né? Que não vai poder ficar no carro. E agora... vou atravessar aqui. E vou ali onde ele. Tem uns animais bonitos ali, ó. Os cavalos. Na fazenda. Achei a lagarta que eu encostei a perna, ó. Bem onde eu passei. A perna tá ardendo, parecendo que queimou. Com fogo. Olha os perigos, gente. Tá desfocando aqui. Olha, gente, liguei o flash, ó. Dá pra ver melhor agora. Ela é bem amarelinha. Olha. Vou pisar em cima dela. Olha aqui onde ele encostou. Acho que tá ardendo. Ó, gente, graças a Deus. O guincho acabou de chegar ali, ó. E agora vamos voltar pra cidade de novo, né? Já tá começando a escurecer. Olha aí, ó. Daqui um pouquinho nós estamos lá na cidade, caçando um lugar pra colocar esse carro. Se ainda tiver van, nós volta de van. Eita, gente. Morro de medo de ficar em beira de rodovia desse jeito assim, ó. Acho tão perigoso. Lembrei de uma vez que a gente tava ali na cidade de Araguaína. O nosso carro tava no estacionamento. Aí chegou um guincho para guinchar outro carro que tava do lado. Quando o guincho subiu o carro na rampa, gente, o carro escorregou de cima da rampa e bateu. Acho que era até nesse carro mesmo aqui. Bateu na lateral desse carro, amassou ele todinho. O carro parado no estacionamento e aconteceu esse acidente. Aí, graças a Deus, né, o dono do guincho foi... pagou tudo, o conserto direitinho, né, gente? Graças a Deus. Mas a sorte também é que nesse dia o carro tava parado e a gente não tava no carro. Gente, agora, acho que agora a gente vai na cabine lá do guincho, né? Vixe, acho que é. Bora. Bora, bora. Olha, gente, aí já estamos indo aqui no guincho, ó, na cabine. Vamos descer ali na... vamos voltar aqui, né? Retornar. Vai na próxima cidade ali. Pra trás. Voltar, gente. Descer na cidadezinha que tem e vamos na van. O carro vai ter que ir pra cidade outro dia, quando estiver pronto, amanhã ou depois, o Zé vai voltar pra buscar. Amanhã ainda tem que vir pra levar ele na mecânica. Ah, é, né? Pronto, gente, estamos retornando aqui agora, né, pra cidade que ficou ali atrás. É, o Zé vai vir amanhã pra levar o carro na mecânica, né, Zé? É. E é isso, gente. Desse jeito. Olha lá, gente, o Zé, o atrevido, ó, já tá indo ali. Diz que vai tomar uma nadinha, tomar um refrigerante só.
E aí, ó, pega umas coisas, tá aqui na beira da estrada. O guincho já foi embora com o carro. Agora esperar uma van pra nós poder ir embora. Pronto, gente, olha nós. Já estamos aqui na van. Viajando de ônibus. É, uma van confortável, cheirosa. Só eu que tô aqui, ó, suado, com a cara brilhando. Mas quando chegar em casa, tomar um banho, né, gente, descansar. Já ficou até mais animadinho, já até sorriu, ó, porque ele tava muito tenso, preocupado. Mas é assim mesmo, a gente fica meio sem graça, né, gente? Mas tudo se resolve, tá vendo? Daqui um pouco, pra entender, nós estamos em casa. Acabamos de descer da van. Agora estamos indo aqui, ó. Não ri não, gente. Não ri não. Aí, ó. Derruba as coisas no chão. Estamos subindo aqui agora na estrada de chão. Ó, tá vindo um carro lá no asfalto. E, gente, um buraco. Ele ligou aqui pro camarada dele. O camarada dele tá vindo buscar nós. Que é vizinho também, tem chácara aqui, né? Deve estar chegando já por aí. Tô vendo um farol vindo ali nessa direção. Ó, acho que é ele que tá vindo. E é isso, ó. Até aqui nos ajudou o Senhor. Agora imagina, há 20 anos atrás, que não existia transporte nenhum. O pessoal nem telefone. Aqui, não tinha telefone, não tinha nada. E era só mata. Atravessava aqui, era o cabra pisando na frente e a onça pisando atrás. Já não pensou, é gente, numa situação dessa, não ter um telefone para chamar um guincho, para ligar para um socorro. Olha ali, ó, o motorista já vem chegando ali. Era complicado, gente. Hoje em dia tá bom demais, menino, tá fácil. A gente é acostumado a andar de carro. Um dia que não tá de carro, a gente acha assim que é dificultoso às vezes, né? Andar a pé. Deixa que eu vou a pé, meu. Vai embora, pode ir. Cadê o carro? Quebrou. O que foi? Um rolamento lá, estourou, fez um barulhão, não tá dentro. O rolamento deu uma corrida, deve ter feito a corrida. Gente, 8 horas da noite, chegamos em casa. Graças a Deus, viemos em segurança. Ó, o rapaz acabou de deixar nós aqui, o Zé já pegou a moto, já foi ali na nossa vizinha buscar as meninas. E é isso, gente. É, fiquei muito agradecida a Deus, né? Por Deus ter feito com que tudo desse certo. Foi tudo muito rápido, né? A gente conseguiu resolver tudo muito rápido. E eu acredito assim, gente, que tudo que acontece, por mais que pareça ser uma coisa ruim, tem um lado bom, né? Deus sabe de todas as coisas, Deus sabe o porquê, né? Permite que as coisas aconteçam, às vezes a gente não entende, mas às vezes é livramento, ele nos impede da nossa própria destruição lá na frente, né? A gente, às vezes, se o carro não tivesse quebrado, sei lá, gente, vocês estão entendendo o que eu tô falando, né? De repente a gente podia se acabar lá na frente. Então, é dessa forma que Deus nos livra, né? Uma das formas dele nos livrar de coisas ruins. Então, em tudo, dá graça, tá bom? Por mais que, aos nossos olhos, o que acontece na nossa vida não seja bom, mas é só a gente confiar nos planos de Deus, ó, que no final dá tudo certo, por mais que a gente não entenda, mas que prevaleça a vontade do Senhor, né? A vontade de Deus na nossa vida, né? Que Deus sempre nos protege. E eu cheguei em casa tão feliz, gente, tão cheia de gratidão, né? Por Deus tá sempre cuidando da gente e as coisas sempre dando certo, né? Os momentos difíceis acontecem, vem, mas no final dá tudo certo. Gente, é isso aí então. Eu vou agora pôr essas coisas aqui pra dentro. Nem entrei em casa ainda, né? Só abri a porta, tô aqui. Vou entrar, tomar um banho, fazer um café fresquinho, comer com requeijão. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham, né, ficado aí torcendo pra gente pra dar tudo certo, né? Que eu sei que vocês sempre querem o nosso bem. Se tiver gostado do vídeo, deixa um like pra fortalecer o canal, tá bom? Se é novo ou nova por aqui, não esquece de se inscrever. Eu tô um pouco rouca ainda, né? Tô um pouco gripada. Mas eu tô ficando bem também, graças a Deus. E é isso, pessoal. Um abraço a todos vocês. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Vou tomar um banho, ó, que a cara tá brilhosa aqui, de oleosidade. A gente transpira muito, muito calor. Fui!